Olá, tudo bem? Olha eu aqui na Lagoa do Violão de Torres. Olha que coisa mais linda, gente. Olha só que paisagem maravilhosa essa. É lindo, né? Maravilhoso. Que a gente sempre saiba apreciar as belezas da vida e perceber que tudo aquilo que a gente deseja pode acontecer. Basta que a gente continue, persista, siga os nossos sonhos, foque, aprenda. Chore, pare, descanse, mas continue. Que tudo é possível aquele que acredita e consegue visualizar aquilo que ama, aquilo que quer, agora, mesmo que ainda não tenha, porque um dia vai se tornar tão real, porque você acreditou em si mesmo e que era possível e agiu nessa direção. Então, haja nessa direção, que tudo é possível. Aquele que acredita, que visualiza e esteja.